Olha, assim que trabalha, ó. Embaixo de chuva, chuva caindo e ele plantando, ó. Olha que delícia. Olha, show de bola, né? Olha, plantando. Agora plantar abobrinha, né, e pimenta. Abobrinha e pimenta. Olha, agora vai plantar abobrinha e pimenta. Abobrinha e pimenta, mas vou plantar depois, que agora não. Aproveitar a chuva. É. Tá chovendo Falou. bastante aqui. Um abraço, pessoal.